irmãos e irmãs que nos acompanham pelos meios de comunicação, Salve Maria! E hoje, no nosso último dia do Tríduo, em honra a Nossa Senhora do Carmo e o 21ª noite dos nossos exercícios espirituais marianos. O escapulário de Nossa Senhora do Carmo. A palavra escapulário vem do latim escápula, que significa armadura, proteção. O escapulário é uma forma de devoção a Maria Santíssima. O uso do escapulário é um sinal de confiança em Nossa Senhora do Carmo. A pessoa que o usa é coberta com a proteção e as graças da Virgem do Carmo. O escapulário, segundo o Concílio do Vaticano II, é um sacramental, um sinal sagrado, obtendo efeitos de proteção da Igreja Católica. É uma realidade visível que nos conduz a Deus. Santa Teresa dizia que portar o escapulário era estar vestida com o hábito de Nossa Senhora. E encerrando neste último dia, lembremos-nos da oração a Nossa Senhora do Carmo. Senhora do Carmo, Rainha dos Anjos, canal das mais ternas mercês de Deus para com os homens, refúgio e advogada dos pecadores, com confiança nós nos prostamos diante de vós, suplicando-vos que obtenhais a graça que necessitamos. Em reconhecimento, solenemente prometemos recorrer a vós em todas as nossas dificuldades, sofrimentos e tentações, e faremos de tudo que ao nosso alcance estiver, a fim de induzir outros a amar-vos, reverenciar-vos e invocar-vos em todas as suas necessidades. Continuai a ser o nosso escudo nos perigos, nossa guia na vida e nossa consolação na hora da morte. Nossa Senhora do Carmo, advogada dos pecadores mais abandonados, rogai pela alma do pecador mais abandonado do mundo. Ó Senhora, rogai por nós que recorremos a vós. Iniciemos com grande alegria cantando. Testamento divino, minha herança e bondade, eis aí tua mãe piedosa, sempre Virgem Maria, esplendor do céu, videira florida, és minha Eis o dia que o Senhor fez, seja para nós dia de alegria e felicidade. Abre-me portas santas, a fim de que eu entre para agradecer ao Senhor. Do Carmelo, testamento divino, minha herança e bondade, eis aí tua mãe piedosa, sempre Virgem Maria, esplendor do céu. Videira florida, és minha vida. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, apressai-vos, apressai-vos, apressai-vos. Socorrei-nos. Glória ao Pai.
Espírito Santo, assim como era no princípio, como era no princípio, agora e sempre, agora e sempre. Oh, preparatória. Ó bendita Imaculada Virgem Maria, honra e esplendor do Carmelo, vós que olhais com especial bondade para quem traz o vosso bendito escapulário, olhai para nós benignamente e cobri-nos com o manto de vossa maternal proteção. Fortificai nossas fraquezas com o vosso poder. Iluminai as trevas do nosso espírito com a vossa sabedoria. Aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade. Ornai nossa alma com as graças e as virtudes que a tornem agradável ao vosso divino Filho. Assiste-nos durante a vida. Consola-nos na hora da morte com a vossa amável presença e apresentai-nos à Santíssima Trindade como vosso filho e servo dedicado. E nós, e lá no céu, queremos louvar-vos e bendizer-vos por toda a eternidade. Bendita sejais, Senhora do Carmo, trouxestes no ventre quem fez o universo, vós destes a vida a quem nos criou. E virgem sereis para sempre, ó Maria. Maria alegra-te, ó cheia de graça, o Senhor é contigo. Bendita sejas, Senhora do Carmo, trouxestes no ventre quem fez o universo, vós destes a vida a quem nos criou. E virgem sereis para sempre, ó Maria. Maria alegra-te, ó cheia de graça, o Senhor é contigo. Jaculatória. Nossa Senhora do Carmo, milagrosa padroeira, sede nossa guia nesta mortal carreira. Ó Senhora do Carmo, sacrário do Redentor, dai à alma desfalecida vosso poder e valor. Ó Rainha do Carmelo, fiel e seguro norte, alcançai-nos graça na vida, favorecei-nos na morte. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome,
és o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra e como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Nós hoje faremos a leitura da Bíblia. Então você pegue a sua Bíblia agora, vai pegar no livro do Evangelho de São Mateus, procura aí o livro, o Evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículos do 27 ao 30. Mateus, Evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículos do 27 ao 30. Diz o Evangelho de São Mateus: ouvistes que foi dito, não cometerás adultério. Eu, porém, vos digo, todo aquele que olha para uma mulher com desejo libidinoso já cometeu adultério com ela em seu coração. Caso o teu olho direito te leve a pecar, arranca-o e lança-o para longe de ti, pois é preferível que se perca um dos teus membros do que todo o teu corpo seja lançado na Geena. Caso a tua mão direita te leve a pecar, corta e lança para longe de ti, pois é preferível que se perca um dos teus membros do que todo o teu corpo vá para o inferno. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Este texto do Evangelho pode dar até uma ideia de
uma orientação na questão sexual, mas ele vai para além disso. E o que é que Nossa Senhora vai nos ensinar a partir desse texto sagrado? Nossa Senhora do Carmo, hoje ela nos ensina a virtude da paciência. O termo paciência vem do latim paciência. Paciência, resistência, submissão. Além de indulgência, leniência, humildade. De pati, sofrer, aguentar. Paciência é paci, ciência, isto é, a ciência da paz. Nossa Senhora passou por muitos momentos estressantes de provação, de incômodo e de dor. Durante toda a sua vida, mas ela sempre suportou tudo com paciência. Sua tolerância era admirável. Nunca se revoltou contra os acontecimentos, nem mesmo quando viu o próprio filho na cruz. Sabia que tudo era vontade de Deus e meditava tudo isso em seu coração. Maria, nossa mãe, teve sempre paciência, sabendo aguardar em paz aquilo que ainda não se tenha obtido, acreditando que iria conseguir pela espera em Deus. E é bom aqui fazer, frisar a palavra, o verbo é esperar. Esperar em Deus não é ficar parado, não é ficar de braços cruzados. Eu fiz uma promessa para Nossa Senhora do Carmo e Deus vai me dar. Não, eu faço até a promessa, mas eu preciso também buscar a realização daquilo que eu pedi. Porém, na paciência, no tempo de Deus. Essa virtude nos ensina o quê? Ter paciência é não perder a calma, manter a serenidade e o controle emocional. Penso que nesse tempo de pandemia, nós estamos perdendo um bocado de vez de paz, desse controle emocional, da serenidade. Além disso, é saber suportar como Maria os desabores e contrariedades do dia a dia. Eu bem gostaria de estar saindo, indo visitar as pessoas, receber em casa as pessoas para se confessarem, receber, enfim, viver uma relação mais ativa, uma vida mais ativa na vida, neste momento. Você também gostaria certamente de visitar seus parentes, seus amigos, mas a paciência, a ciência da paz, ela nos pede que nós esperemos. Saber suportar com paciência nossas próprias cruzes. Devemos saber ouvir as pessoas com calma e atenção, sem pressa, exercitando assim a virtude da caridade diante do outro. Fazer um esforço para nos calarmos frente àquelas situações mais irritantes e estressantes. Quer saber um exemplo disso aqui que nós estamos vivenciando? Cloroquina. Ela cura tudo que é do coronavírus. Aí o outro vai e diz, não cura nada, é mentira. E nós ficamos estressados de um lado, do outro, cura, não cura, é mentira. O outro diz, é cura tudo, vai combater tudo, é só tomar que as altas dos hospitais começam a acontecer. E a gente precisa ter paciência para lidar com esses males, porque isso é um mal. Quando eu começo a divulgar fofoca, mentira dos meios de comunicação, isso se chama Satanás espalhando a cinzânia dele. E nós precisamos ter a ciência da paz para não perdermos a paz. Até lembro
as estatísticas mostram. Unimed Fortaleza diz que está no limite dos leitos lotados. Aí vem os adeptos da cloroquina. O que é? Não, já está. O presidente, antes de ontem, publicou um documento, um decreto. Ontem o hospital já estava ficando com o leito tudo vazio. Meu Deus, para que isso? O que isso leva? Qual é a transformação de vida na qualidade das pessoas? Portanto, quando houver um momento de impaciência, pode-se rezar uma oração, como por exemplo um Pai Nosso, buscando se acalmar, para depois tentar resolver o conflito. Antes de publicar uma notícia mentirosa, nós devemos rezar um Pai Nosso, respirar fundo, saber se eu devo fazer aquilo, se é bom, se isso vai ajudar o povo ou se vai fazer mal, para depois tomar a decisão. Devemos nos propor firmemente, não nos queixarmos da saúde, do calor, do frio, da chuva. Está chovendo agora aqui no Crato. Então, queixar da chuva, pelo amor de Deus. Do abafamento no carro lotado, do tempo que levamos sem comer nada. Temos que renunciar. Frases típicas que são ditas pelos impacientes. Vejamos. Você sempre faz isso. Outra frase. De novo, mulher. Já é a terceira vez que eu falo. Outra frase. Outra vez? Não aguento, não. Já estou cansado. Frase de quem não tem paciência. Estou farto disso, basta. Fugir da ira, se calando, rezando nesses momentos, é a melhor forma. A paciência se opõe à ira. Não só isso, mas nos gloriamos até das tribulações. A paciência nos ensina isso, nos gloriar das tribulações. Pois sabemos que a tribulação produz a paciência. A paciência prova a fidelidade. E a fidelidade comprova e produz a esperança. Diz Romanos 5, 3 a 4. Eu, porém, vos digo que todo aquele que, sem motivo, se irá contra seu irmão, estará sujeito a julgamento. E quem proferir um insulto a seu irmão, estará sujeito a julgamento do tribunal. E quem lhe chamar tolo, estará sujeito ao inferno do fogo. Mateus 5, 22. Me permita, dentro desse contexto aqui de São Mateus, a gente até gosta muito de dizer, lá vem tu conversando besteira. Acho que aqui na sua casa você já ouviu alguma frase desse tipo. Marido que diz para a mulher, deixa de falar besteira. A mãe que diz para os filhos, deixa de falar besteira, cala a boca. É uma forma não só de falta de paciência, mas é uma forma grosseira, agressiva de nós atingirmos o outro. Que nós aprendamos com nossa mãe do Carmo a virtude da paciência. Amém. E agora, com muito entusiasmo, cantemos a ladainha votada para nossa mãe do Carmo, Nossa Senhora do Carmo. Tem de piedade de nós, tem de piedade.
piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Santa Mãe de Deus, rogai, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, Mãe de Jesus Cristo, rogai, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, Mãe Puríssima, rogai, rogai por nós. Mãe Castíssima, Mãe Imaculada, rogai, rogai por nós. Mãe Intacta, Mãe Amável, rogai, rogai por nós. Admirável, Mãe do Bom Conselho, rogai, rogai por nós. Mãe do Criador, Mãe do Salvador, rogai, rogai por nós. Mãe da Igreja, Virgem Prudentíssima, rogai, rogai por nós. Virgem venerável, Virgem louvável, rogai, rogai por nós. Virgem poderosa, Virgem benigna, rogai, rogai por nós. Virgem fiel, espelho de justiça, rogai, rogai por nós. Sede da sabedoria, causa de nossa alegria, rogai, rogai por nós. Vaso espiritual, vaso honorífico, rogai, rogai por nós. Vaso insigne de devoção, rosa mística, rogai, rogai por nós. Torre de Davi, Torre de Marfim, rogai, rogai por nós. Casa de ouro, Arca da Aliança, rogai, rogai por nós. Porta do céu, Estrela da Manhã, rogai, rogai por nós. Saúde dos enfermos, refúgio dos pecadores, rogai, rogai por nós.
consoladora dos aflitos, auxílio dos cristãos. Rogai, rogai por nós, Rainha dos anjos, Rainha dos patriarcas. Rogai, rogai por nós, Rainha dos profetas, Rainha dos apóstolos. Rogai, rogai por nós, Rainha dos mártires, Rainha dos confessores. Rogai, rogai por nós, Rainha das virgens, Rainha de todos os santos. Rogai, rogai por nós, Rainha concebida sem pecado original. Rogai, rogai por nós, Rainha assunta ao céu, Rainha do Santo Rosário. Rogai, rogai por nós, Rainha das famílias, Rainha da paz. Rogai, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Bendita e imaculada Virgem Maria, beleza e glória do Carmelo, vós que tratais com bondade inteiramente especial aqueles que se vestem do vosso amadíssimo hábito, volvei sobre nós também um olhar propício e cobri-nos com o manto da vossa maternal proteção. Pelo vosso poder, fortificai as nossas fraquezas. Pela vossa sabedoria, esclarecei as trevas do nosso espírito. Aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade. Ornai a nossa alma com as virtudes que nos faça agradável ao vosso divino Filho e a vós. Assiste-nos durante a vida, consolai-nos na morte pela vossa amável presença à Santíssima Trindade, como vosso Filho dedicado para vos louvar e bendizer eternamente no paraíso. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Com ânimo, com alegria, fiquemos de pé. E aí, da sua casa, volte seu olhar para Nossa Senhora, que você tem na sua casa, a imagem, o quadro, e cantemos o hino de Nossa Senhora. Senhora do Carmo, teus grandes favores, e
jamais se esgotou. O santo escapulário, um escudo forte e belo, a nós todos necessário. Ó rainha do Carmelo, a tua bondade nos dando a peste que veio do céu, e aquele que morre com ela vestido do fogo temido, jamais será. Santo escapulário, o escudo forte e belo, a nós todos necessário. Ó rainha do Carmelo, ó grande promessa, prova sublime do amor que reprime as forças do céu. Ó veste bendita, ó pano sagrado, com o selo do amor materno, é teu santo escapulário, um escudo forte e belo, a nós todos necessário. Ó rainha do Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. Nossa Senhora do Carmo, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como é no princípio, agora e sempre. Amém. Viva Nossa Senhora do Carmo! Viva! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! E ao término desta celebração, onde concluímos o trido de Nossa Senhora do Carmo, amanhã iniciaremos com Nossa Senhora Auxiliadora. Existem tantas dores aqui no nosso Brasil, né? Maria das Dores. Quantas pessoas carregam a devoção também a Nossa Senhora das Dores. Portanto, amanhã, Auxiliadora. Portanto, amanhã, você prepare o seu altarzinho com Nossa Senhora Auxiliadora, se tiver aí. Se não, coloque a sua santa da sua devoção, a imagem de Maria. São todas elas Maria, apenas com rosto, com fisionomias diferentes. Então, que Nossa Senhora da Auxiliadora, possa nos auxiliar neste tempo de pandemia. Então, amanhã daremos início com o trido de Nossa Senhora Auxiliadora.
Preparemos-nos para receber a bênção e fazer nossa despedida à Mãe querida, Nossa Senhora do Carmelo. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma santa noite. Até amanhã, se Deus quiser. Graças a Deus. Vossos filhos, a fé deste povo que hoje vos preza, com hinos, com dores, com risos e preces, entregam suas vidas em sinal de amor. Mãe, oh mãe, abre teus braços e acolhe teus filhos, mãe. Ó mãe, abre teus braços e acolhe. Mãe do Carmelo, olhai nossas ruas, vede o sofrer que se espalha em vossos filhos. Rostos pisados de medo e de fome, tanta miséria e pobreza crescentes. Mãe, ó mãe, abre teus braços e acolhe teus filhos, mãe. Ó mãe, abre teus braços e acolhe. Mas é na dor que encontramos saída para os problemas cruciais da vida. Temos por mestra a Mãe do Carmelo, envolve nos braços teus filhos. Mãe, ó mãe, abre teus braços e acolhe teus filhos, mãe. Oh, mãe, abre teus braços e acolhe. Mãe, oh mãe, abre teus braços e acolhe teus filhos, mãe. Oh, mãe, abre teus braços e acolhe. Teus braços e acolhe teus filhos, mãe. Oh, mãe, abre teus braços e acolhe. E acolhe teus filhos, mãe. Oh, mãe, abre teus braços e acolhe, mãe. Oh, mãe, abre teus braços e acolhe teus filhos, mãe. Oh, mãe, abre teus braços e acolhe. Brilhante como o sol e como a lua.
seus. Ah, minha alma glorifica ao Senhor, meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Salvador, uma entre todas foste a escolhida, foste tu Maria, serva preferida, mãe do meu Senhor, mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Quem é esta que avança como a aurora, temível como o exército em ordem de batalha, brilhante como o sol e como a lua, mostrando o caminho aos filhos seus. Ah, minha alma glorifica o Senhor. Oh, oh, oh. Meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Em Deus, meu Salvador. Se acontecer um barulho perto de você, é um anjo chegando para receber suas orações e levá-las a Deus. Então, abra o coração e começa a louvar. Sinta o gosto do céu que se derrama no altar. Com a bênção da vida e com a bênção nas mãos. Tem anjos voando neste lugar, do povo em cima do altar, subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, só sei que está cheio de anjos e Deus, porque o próprio Deus está aqui.